Olá, fazendeiros! Bem-vindo aqui à Fazenda Elite. Hoje com dicas do Eli, porque a semana está mega especial com o evento aí de XP triplo na entrega do caminhão. Então tá aí, ó, bônus de entrega do caminhão. E eu vou dar hoje nesse vídeo 5 dicas para você ser mais produtivo na entrega e passar de nível rápido, que esse é o objetivo do evento, você passar de nível rápido. Então aproveite bastante esse evento, mas antes disso, já deixa seu like, se você não é inscrito, se inscreva no canal e compartilha aí com os outros fazendeiros esse vídeo, que é super importante para ajudar todo mundo, tá? Então tá aí, ó, o bônus entrega do caminhão é a semana especial de XP. Todos os pedidos do caminhão completados durante o evento darão o triplo de XP. Então comece a plantar os suprimentos, porque os moradores da cidade estão ávidos por mais. Então, para você aí não perder tempo na sua entrega, tá aí, ó, meus pedidos já estão todos prontos para mandar. Eu vou dar agora 5 dicas para vocês não perderem tempo na entrega do pedido do caminhão, tá? Então tá aí, ó, minhas máquinas sempre trabalhando, eu deixei durante a noite, e essa é a primeira dica. Sempre deixe suas máquinas produzindo. Deixe sempre suas máquinas produzindo, porque isso vai te ajudar. Claro, depende aí do tamanho do seu celeiro, mas você pode deixar, né, como aí, ó, eu sempre deixo os produtos para ser pego depois. Eu tenho aí 1.750 espaços no celeiro. Quanto mais espaço a gente tem, mais a gente usa. Então, sempre deixe produzindo, porque você vai precisar deles. Principalmente aí, os produtos que servem de base para outros, né? Então, sempre deixe esses produtos produzindo, suas máquinas, principalmente aquelas que demoram mais, né? Como chocolate, gominho. Sempre você deixa produzindo para você não ter falta aí no seu pedido do caminhão, tá? E a segunda dica é avaliar se o pedido vale a pena mandar. Eu botei aqui uma meta para mim, já que é triplo, de 2.000 XP's. Então, acima de 2.000 XP's, eu mando o pedido. Abaixo disso, eu não mando, eu descarto. Claro, se for assim uma coisa que demore menos, né, que não demore muito para ser produzido, não é base de alguma coisa, eu mando. Mas eu coloquei a minha meta aqui de 2.000 XP's para cima para mandar o pedido. E esses que estão, esses pedidos verdinhos aí, esses são as joias, né, que vem com o vale. Eu sempre mando eles porque eu preciso de vale, ainda mais nesse período. Então eu vou mandar eles, sendo menos de 2.000 ou não, eu sempre mando, sendo joias. E aí os outros eu vou avaliando. Ó, então são joias aí, eu tenho, eu vou mandando, tá? E aí é sempre bom você avaliar para ver se vale a pena mandar ou não. Outro ponto importante é ativar o seu acelerador de XP. Então, aí, todas as ações no jogo recompensarão 50% a mais de XP por 12 horas. Então, você ativa esse acelerador e você, todas as suas ações no jogo, vai te recompensar 50% a mais, principalmente aí no pedido do caminhão, tá? E vai te ajudar a ganhar mais XP durante 12 horas. Então, já eu vou ativar para mostrar para vocês como que funciona esse acelerador super importante nesse período aí de evento de XP. Beleza? E a quarta dica é ter no mínimo 5 produtos de cada máquina no celeiro. O produto que não tiver, você deixa produzindo para você recolher, tá? Se você não tiver muito espaço, sempre deixe lá 2, 3 na máquina produzindo. Aqui eu tenho bastante coisas, né, com 5. Tenho coisas com 2, tenho coisa com 3, tá zerado aí algumas coisas porque eu tava mandando já, eu tava atendendo a cidade.
Então na cidade lá tem alguns visitantes que pedem coisa a mais, então eu tenho que colocar já para produzir, tá? E importante os suprimentos, não deixe faltar suprimentos como nata, queijo, leite, donut simples aí que já está lá na minha máquina produzindo, azeite. Então essas coisas são super importantes. E eu tô com muita coisa zerada, então eu tenho que correr aqui na produção para, se caso cair lá no pedido, eu já ter esses pedidos, tá? Então vou começar aqui a produzindo. Mas aí, ó, minha fábrica de laticínios aí com nata, queijo, manteiga, minha máquina de molho lá com os molhos lá prontos já, azeite, maionese. Bom, vamos para a quinta e última dica, que é usar as fazendas de apoio para te ajudar nos pedidos do caminhão. Eu tenho 5 fazendas, eu vou entrar aqui na fazenda do Eli para mostrar para vocês que também tenho produtos nas máquinas. Ó, tá vendo? Deixei a noite toda aí produzindo. E eu deixo durante o dia também produzindo. Eu escolhi a fazenda do Eli para fabricar principalmente nata. E quando falta lá na fazenda principal, na fazenda Elite, eu já pego aqui na fazenda do Eli, tá? Coloco uma moeda na banca e aí pego lá na fazenda Elite. E aí não falta nata para mim. E as outras fazendas eu coloquei aí manteiga, coloquei queijo de cabra para produzir cada uma. Aí chega num certo limite, eu vou produzindo os outros itens porque eu preciso aqui também usar aqui na fazenda. Então eu vou equilibrando aí, eu deixo 15, por exemplo, nata. Quando chega no 15, eu já vou pro próximo item, que é manteiga. Aí eu boto 15 manteiga e assim sucessivamente nas outras fazendas também, para não faltar aqui suprimento para essa aqui que eu preciso também produzir produtos, tá? A plantação também, tomate que demora muito, morango que demora bastante também, eu deixo sempre aqui também produzindo, porque quando eu preciso lá, eu já coloco aqui. Vou entrar aqui na fazenda Império para mostrar para vocês, ó, essas são minhas fazendas. Então aqui, ó, vou entrar na fazenda Império para vocês conferirem o que eu deixo também aqui na produção, tá? Clicando aqui. Então tá aí, ó, eu deixo manteiga aqui. E aí é o mesmo processo, quando chega 15 manteigas aqui, eu passo pro outro item. Por quê? Eu preciso fabricar também coisas aqui nessa fazenda para dar suporte lá na fazenda principal. Então, ó, tá tudo cheio o celeiro. Vou botar alguma coisa na banca aqui para vender, para liberar aqui espaço. Aí eu coloco, vou colocar aqui esse carvão. Beleza. E aí eu já libero o espaço para fazer aqui, colher aqui o leite e fazer a minha manteiga. E aí, como eu tava falando, bateu 15 manteigas aqui, eu passo pro próximo que tiver menos. Ou nata, ou queijo. Ó, a máquina de geleia aí produzindo. Importante também você deixar sorvete sempre, que demora 4 horas. Então eu deixo a fazenda de apoio para me apoiar mesmo lá na fazenda principal, tá? E aí eu faço o mesmo processo em todas, né? Vou colhendo tomate, vou colhendo morango. São as plantações que demoram mais, para nunca faltar lá na fazenda principal da fazenda Elite. Tá bom? E eu repito esse processo em todos, né? Eu boto aí também ferro para produzir. Essa aqui é a fazenda Império. E eu tenho a outra fazenda Pose. Deixa eu botar aqui. Pose, tá aí. Então essa aqui eu deixei pro leite de cabra. Tá aí o leite de cabra. Também o celeiro tá lotado. Então, aí eu vou fazendo o mesmo processo para não faltar suprimento. Ah, e todos os itens que eu ganho no baú, eu deixo também para a fazenda principal. Não uso nada na fazenda de apoio, exceto aumentar celeiro e aumentar silo aí para também ter um espaço considerável. Vou colher aqui, ó. Já botei na banca aí produtos. Vou colher aqui o que eu botei, vou botar mais e coloco uma moeda. Pão sempre é bom, nunca faltar pão lá na fazenda principal. Então, o suprimento no total, né? Todos os suprimentos como queijo, manteiga, isso não pode faltar, açúcar. Agora que a gente ganhou mais uma máquina de engenho, mas para quem não tem
não tá liberado ainda, que vai liberar no nível 76, se eu não me engano, se não me falha a memória, é bom você ter uma fazenda de apoio que você coloca açúcar também para produzir e aí não faltar na sua fazenda, tá? Quem não tiver, quem não souber fazer a fazenda de apoio, eu vou deixar o link aqui em cima para vocês conferirem que é super fácil fazer essa fazenda de apoio e aí você não passa sufoco mais com seus com falta de produto, tá? Tá aí a fazenda Pose. Vamos voltar lá para a fazenda Elite que eu vou pegar agora o que eu deixei na banca aqui do Pose. Então vou aqui e vou pegar. Tá aí, vou pegar o queijo e o pão. Nunca deixe faltar esses itens na sua fazenda, que é super importante para você fazer salada, sanduíche. Vou pegar aqui o carvão também para produzir lá depois. Bom, vou mostrar para vocês agora, antes de ativar aqui o acelerador, vou mandar esse aqui o sanduíche. E depois eu ativo o acelerador para vocês verem. Esse aqui eu não vou mandar, vou descartar, muito baixo. E aí você vai avaliando aí as suas, os seus pedidos, tá? Se vale a pena, não vale, cada um tem aí uma métrica para trabalhar. Ó, ganhei o XP e mais 3.000 XP. E agora eu vou ativar aqui o acelerador de XP. Ó, ativei o acelerador e vou mandar esse pedido aqui, 3.400. E aí você avalia sempre os pedidos, tá? Deixa eu ver aqui o próximo pedido. Ó, esse pedido aqui vale 1.725. Tá pedindo aí o travesseiro, que demora muito. É, tá pedindo também o creme. Ó, o travesseiro demora 2 horas e 33. É, o creme de limão, ele é a base para fazer torta e bolo, então não vou mandar. Vou clicar aqui ó, no carrinho e ganhei 544 XP a mais, além do triplo lá do evento. Então você sempre avalia, tá, se vale a pena ou não, faça o seu critério. O meu critério aí é de 2.000 XP a mais e aí eu vou mandando os pedidos, tá? É, deixa eu colhendo aqui as coisas e você faz a sua métrica, o seu jeito de trabalhar. Então essas foram as 5 dicas. Se você tiver mais alguma dica, deixa aí no comentário do vídeo para ajudar os outros fazendeiros, tá? Essas são as 5 dicas principais que eu faço, dentre outras, né? Mas essas são as principais que me ajudam muito a mandar pedidos. E se você tiver alguma sugestão, alguma dica aí, deixe no comentário. Eu vou lançar o desafio. Será que eu passo de nível? Eu tô com 391.000 XP. Para eu passar para o nível 92, eu preciso ter 608.000 XP. Então tá faltando aí 216.000 XP para eu passar. Será que eu consigo passar até quarta-feira com esse evento do caminhão? Vou mostrar para vocês na quarta-feira se eu conseguir passar ou não, tá? Vou fazer outro vídeo aqui mostrando se eu passei ou não, se eu consegui aí com esse evento do caminhão 216 XP, para ser mais precisamente 216.854 XP para poder passar para o nível 92. Se você gostou das dicas, deixa seu like, compartilha com os outros fazendeiros e o mais importante, se você não é inscrito, se inscreva no canal para não perder dicas como essa, tá? E se você tiver mais dicas aí, você também deixa no comentário do vídeo para me ajudar e ajudar os outros fazendeiros aí a subir de nível rápido com esse evento aí que vai durar até quarta-feira. E de quinta até domingo tem o evento do barco. Então vamos aproveitar bastante. Bom jogo para todo mundo. Siga a Fazenda Elite lá no Instagram, @FazendaEliteOficial, para ficar por dentro também de tudo que acontece no jogo aqui no canal, tá bom? Então não deixe de dar seu like, compartilhar e se inscrever aqui no canal. Quarta-feira eu posto o vídeo se eu conseguir passar de nível ou não com esse evento, tá bom? Então eu aguardo vocês até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Bom evento para todo mundo.